Vamos lá, minha gente, estamos de volta e a gente vai falar daquele tempero que você já sabe que está fazendo o maior sucesso. A gente está falando de Sazon. Sazon tem uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. É o custo-benefício. Cada flop contém 12 sachês. Com cada sachê, você prepara 4 porções com um custo de apenas 25 centavos. É isso mesmo, com apenas 25 centavos, você prepara 4 porções. E, além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate, etc. Tá bom, você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais. Não tem problema, sabe por quê? Você pode usar Sazon com outros temperos como um toque final, aquele saborzinho especial. E nesse mês de março, Sazon vai premiar você com um ar-condicionado 7000 BTUs. Basta você continuar enviando sua foto criativa para o WhatsApp 994811419. E você ainda concorre ao sorteio de um kit Sazon toda semana. E no fim do mês, você pode ser o ganhador de um ar-condicionado. Sazon tem 11 sabores, você pode variar e pode repetir. 11 horas e 28 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. 5 é o número de túneis que já foram encontrados pela Secretaria de Administração Penitenciária de presos que planejavam sumir do mapa e não cumprir o que devem com a sociedade. O Juscelio Paiva vai trazer informações sobre o 5º túnel achado nas proximidades do Compage. Juscelio Paiva traz as informações na tela do programa. Juscelio. Esse já foi o 5º túnel encontrado pela Secretaria de Administração Penitenciária somente este ano em presídios aqui da capital. O de ontem foi encontrado na cela 4 do pavilhão 1 do regime fechado do complexo penitenciário Anísio Jobim. Para isso, nós vamos conversar com o secretário da SEAP, Pedro Florencio. Secretário, o sistema prisional, os presos, aliás, estão querendo desestabilizar o sistema prisional de qualquer forma. É verdade. Como você repetiu agora, é o 5º túnel. E a grande vantagem é que nós temos tido capacidade de sermos proativos, de identificar essas ações e antecipar-nos para evitar efetivamente uma fuga em massa, que com certeza traria prejuízo muito grande a toda a sociedade. Agora, na semana passada foi encontrado um túnel que era cavado de fora para dentro do presídio. Como é que a SEAP analisa aí essa situação dos presos ali de tentar ali de qualquer forma, desde o início do ano, uma fuga em massa nos presídios aqui da capital? Essas informações o nosso Departamento de Inteligência já tem trabalhado. Qual a iniciativa deles? Como está havendo dificuldade para eles conseguirem equipamentos, material e também para fazer túneis a partir de dentro das unidades prisionais, eles entenderam que seria mais fácil vir de fora para dentro. Da iniciativa de cavarem nas matas do fechado um túnel de vir de encontro ao fechado. Graças a Deus nós também antecipamos e evitamos que esse túnel fosse usado para fuga. Mas importa saber que nós estamos trabalhando muito seriamente, comprometidos, nós vamos trazer de volta o controle das unidades, nós estamos trazendo atenção ao homem encarcerado, estamos dando a eles condições de estudo, de trabalho, começamos uma fábrica lá com linha de montagem, os presos têm recebido a melhor atenção, resgate de cidadania, tratamento humanitário, tratamento com dignidade, visando que o preso possa ser reintegrado à sociedade em melhores condições do que entrou. Então o Estado não vai admitir que eles intentem ações para desestabilizar o sistema e trazer prejuízo para toda uma massa, toda uma população carcerária. Muito obrigado ao secretário Pedro Florencio. É que todos os presos que estavam ali na cela 4 serão encaminhados aí à delegacia para prestarem esclarecimentos. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio. A gente traz aqui as informações do secretário de Administração Penitenciária, Pedro Florencio, que diz: nós estamos recuperando o controle da penitenciária. Eu não considero que o senhor perdeu o controle, porque uma secretaria que descobre todas essas atuações dos presos e descobre com antecedência para que se evite uma fuga em massa, é uma secretaria atuante e que detém sim o controle da sua administração. São 12 horas e 31 minutos, a gente vai mudar de assunto. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, amanhã seria o último dia de prazo para quem quisesse pagar o IPTU com desconto, mas uma ordem judicial acabou tirando aí, suspendendo essa cobrança e esse prazo de amanhã, né? E que vai trazer as informações pra gente sobre a cobrança do IPTU é a nossa repórter Marquilze Pereira na tela. Marquilze.
Pois é, Márcia, como já era previsto, as manifestações de ontem tiveram uma grande repercussão aqui na casa. Mas um assunto discutido também foi a suspensão do pagamento do IPTU. A prefeitura recorreu da decisão, mas o pagamento continua suspenso. Os órgãos de defesa do consumidor e a própria comissão do consumidor aqui da Câmara orientam o seguinte: o contribuinte não paga enquanto a situação não for resolvida. O prazo para pagar em cota única com desconto de 15% terminaria amanhã. Mas como a prefeitura recorreu, a gente vai ter de esperar aí os próximos dias para ver como essa situação vai ser resolvida. A bancada do governo aqui na Câmara diz o seguinte: o reajuste não foi abusivo e não chega a 400%. Mas vamos ver aí o que a justiça vai entender novamente na nova decisão. Marquinhos Pereira para o Agora. São 12 horas e 33 minutinhos. A gente vai para um rápido intervalo e no próximo bloco tem sorteio do Semanas Premiadas. Se o ganhador da sexta-feira não chegar, vai ser valendo R$ 400. Não saia daí, a gente volta já.